Olá, meus queridos. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Quem não me conhece, eu sou a Érica e hoje é dia de vídeo de vendas. Você que nunca comprou comigo deseja fazer isso? Sempre tem clientes novos. É só me chamar nesse número que está aparecendo aqui, ó, com o seu nome e com o seu cep. Tá bom, gente? É o primeiro nome só e o CEP que você recebe correspondência para poder eu calcular o seu frete. Eu calculo o seu frete através do seu CEP. Tá bom? É, forma de pagamento: Pix e cartão de crédito. É, eu envio para todo o Brasil. Eu envio toda segunda-feira, é, a não ser que aconteça algum imprevisto. Eu não calculo frete nem. É, valores de plantas, no caso esse aqui já vai ter um valor fixo, né? Mas eu não calculo frete aqui no canal, tá? É só me chamar no WhatsApp que você tira todas as suas dúvidas se ainda houver, tá bom? Eu envio somente por SEDEX. Tá, gente? Então hoje eu preparei aqui para vocês cinco kits. Você que não conseguiu comprar no último vídeo de kits, hoje é a hora. Consegui formar aqui para vocês cinco kits maravilhosos. Não vou lembrar o nome de todas, mas o que eu lembrar eu falo, tá bom? Então hoje nós temos aqui: ó, é, híbrida de mandala. É, colher de prata, peperômia. Essa daqui eu tô tentando lembrar, gente, mas não consegui. Big Green, um cactus é ralo, raro. Pig <laughs> Pride, haworthia, Dark Vader, Holly. Ó, temos pérolas aqui nos kits, hein? É, como é o nome dessa aqui, Mazinho? É. é Espirales, Albuca Espirales, Calanchoe, Red e duas gibifloras aqui, uma vermelhona e uma verde. Então todos os kits terão aqui ó duas plantas grandes da final tá vendo? Então aqui nós temos mais, olha, pálida é, híbrida de mandalas daqui, você lembrou mal o nome? É uma espécie de bromélia né? Tipo de bromélia. É, eu esqueci o nome dessa gente. É, tem essa daqui que é azulzinha você lembra o nome dessa pique pride colher de prata é, Albuco Espirales, tinta holly calancho é, e king coral dark vader essa aqui também já esqueci gente <laughs> mais uma Gibi flora verde e uma super Boom gigantona aqui nós temos mais uma Híbrida de mandala, colher de prata, temos aqui o monadênio Genteri, portulacaria afra, pálida, um cacto, calancho é, e quincou red. Esse cacto aqui é um cacto maravilhoso que dá flores enormes e, e lindas e rosa, que eu esqueci o nome dele agora, gente, mas é um cacto bem caro. Uma pérola aqui, ó, uma, uma mudinha de gila. Sinocrassula índica, é, albuca Spiralis, é, uma mudinha de. É, como é o nome? Assim? Lovely <coughs> Love Rose, mais uma gibiflora verdona e uma vermelhona ao final. Aqui nós temos mais uma híbrida de mandala, um cacto, é, o Genteri, Pique Pride, temos aqui uma eu fiquei na dúvida dessa aqui se é uma gibe flora da vermelha ou se é a ranaicada, tá gente eu fiquei na dúvida temos mais um cacto aqui daquele da flor zona maravilhosa rosa calanchoi é, king uma gavoya de cristata é, albuca espirales. uma uma gibe aqui que tá me parecendo uma gigantea temos aqui uma de verrugas. Lembra dessa, amor? Mudinha, olha. Tá começando a aparecer mudinhas aqui novamente. Essa daqui eu mostrei no último vídeo para vocês, que a minha já tá grandona. Ai, gente, esqueci. Barambold. Barambold. Uma mudinha de de Dark Vader. Uma de uma biflora verdona. E uma é, super boom. Esse é o kit número 4. Quatro. Aí, aqui nós temos. É, lembra o nome desse Sedum? Não. Temos esse lindão aqui. Uma gibiflora é, híbrida de mandala, Portulacaria afra, Sinocrassula índica, é, Peak Pride, Hawartia, é, albuca Espiralis, uma maravilhosa Love. Lovely Rose, mais uma mudinha de Gila, Kinko Red. É, tinta essa aqui acho que é uma derenberg uma gibiflora verde e uma vermelhona então temos hoje aqui cinco kits para vocês você que deseja adquirir venha rápido para aproveitar e escolher o seu kit tá bom gente temos brindes também a escolher vou reservar os brindes para vocês que virem comprando, os primeiros que virem comprando, já pode estar tá escolhendo o seu brinde, tá bom? Desfocou. Então, venha rapidinho. Sim, o valor dos kits é 100 reais, tá bom, gente? Venha, você pode levar um kit, dois kits, três kits ou cinco kits. Você escolhe, tá bom? Beijos no coração, aguardo vocês e até o próximo vídeo.